Se inscreva no canal no YouTube, Robertinho Paredão RP. Eu já acordei putão, hoje a noitada me aguarda. Hoje eu acordei putão, estilo vida louca, vou ligar meu paredão. Já mandei o zap pras meninas, vai ter farra na piscina e hoje não vai ter perdão. Fim de semana chegou, já mandei acender a churrasqueira. O papai já liberou, o freezer tá lotado, é farra a semana inteira. Sabe por quê? Começou a curtição, tem várias novinhas quicando no paredão. Começou a curtição, tem várias novinhas quicando no paredão. Então quica, quica, toda molhadinha, vai descendo a raba bem na beira da piscina. Então quica, quica, toda molhadinha, vai descendo a raba bem na beira da piscina. E hoje eu tô putão na rua. Esse é o tipo de bem respeitado. Romário Grave. Hoje eu acordei putão, estilo vida louca, vou ligar meu paredão. Já mandei o zap pras meninas, vai ter farra na piscina e hoje não vai ter perdão. Fim de semana chegou, já mandei acender a churrasqueira. O papai já liberou, o freezer tá lotado, é farra a semana inteira. Começou a curtição, tem várias novinhas quicando no paredão. Começou a curtição, tem várias novinhas quicando no paredão. Então quica, quica, toda molhadinha, vai descendo a raba bem na beira da piscina. Então quica, quica, toda molhadinha, vai descendo a raba bem na beira da piscina. É diferenciado daquele jeitinho. Alô, alô, Sussu, tamo junto, papai.